rapidamente. Vai sobrar meia hora para fazer a correção. Como são 10 questões, tu vai ter 3 minutos para corrigir a questão. Meu Deus, tu pode olhar para ela, pensar com calma. É, dá tempo. Quem ficar com dúvida, vai ficar no seu lugar, vai levantar a mão, vai esperar eu chegar até a tua carteira e tu vai tirar a tua dúvida comigo. Não pergunta pro colega do lado. Tá beleza? Não façam isso. Outra, embarcou na primeira, não fica esperando eu chegar parado. Passa para a segunda, vai corrigindo, eu vou olhar com a mão, vou ver que me chamou e vou ir atendendo. Aí tu passa para frente, na hora que eu chegar ali, tu tira a dúvida daquela questão que tu não conseguiu, que senão tu fica parado na primeira. Aí daqui a pouco tá mandando ver na segunda, para de novo, fica me esperando, entendeu? E vai passando, e é importante tu agilizar, tem questão que não precisa pensar para corrigir, né? Que é só olhar, tá beleza? Anota em tua gabaritinho então dessas últimas questões. Vamos que vamos! É, o gabarito não precisa nem pensar muito, concordo contigo, mas no começo tu fica inseguro. Principalmente a galera que nunca corrigiu, imagina a responsabilidade, né? Corrigir a prova de alguém é muita responsabilidade mesmo. Então é natural que a gente fique nervoso as primeiras vezes. Questão 8. Entre quais números inteiros consecutivos ficam os seguintes números? Raiz de 25. Não, raiz de 25 não fica entre ninguém, é igual a 5. Né? Então, na verdade, essa aqui foi uma zebra. Ó. Não tinha, tinha que botar que é igual a 5. Quem colocou entre 5 e 6 está errado, né? Porque não está entre 5 e 6. Quem colocou entre 4 e 5 também está errado, né? Porque é 5 exato. Então, nesse caso, o cara tem que responder que é igual a 5 mesmo. Eu fiquei assim com medo de eu colocar igual a 5 e, sei lá, porque era colocar entre duas. Eu coloquei entre 5 e 6 e 40. Raiz de 25 igual a 5. Tá ótimo. Você todo disse que raiz de 25 é igual a 5. Ah, com certeza. Tudo bem. Quem colocou que raiz de 25 é igual a 5, você todo que é a verdade. Tipo, na ficha eu fui escrevendo está entre, e depois eu olhei ali e deu uma raiz de 5. Eu botei. Está entre 5. Vai. Cara, olha só. Dado o enunciado entre quais números inteiros consecutivos ficam os seguintes números. Como não dá para responder essa, pronto, vamos lá. Mas eu não vou responder. Não, não. É consecutivo. 4 e 6 não são consecutivos. Tá? Essa questão está anulada. Todos ganharam 0,2 de cara na letra A. Erro meu, pronto. Ganhei. Não assistiu ninguém. Pera de dois. Por que ela foi anulada? Porque é impossível responder entre quais números consecutivos está aquela raiz. Porque ela não está entre nenhum número consecutivo. Ela é o 5. Letra B. 90. 8 vezes 8, 64. É pouco. 9 vezes 9, 81. É pouco. 10 vezes 10, 100. Entre 9 e 10. Quem só respondeu 9 e 10 não colocou o entre, está tudo bem. Porque o entre já estava anunciado. Raiz de 10, 3 vezes 3, 9. 4 vezes 4, 16. Entre 3 e 4. 20 vezes 20, 400. É pouco. 21 vezes 21, 441. É pouco. 22 vezes 22, 484. É isso? É pouco. 23 vezes 23, 500 já acertada, vai estourar, né? Vamos garantir. 2 vezes 2, 4, 4, 4, 4, 4, 8, 4. 23 vezes 23. 9, 6. 6, 4. 529. Então ele está entre 22 e 23. São três números menos 9, menos
9 elevado à terceira. Mas tinha que botar parênteses? Tinha que botar parênteses. Ah, o cara que não colocou parênteses ganha meio. Quem escreveu isso, ó, acaba ganhando só 0,1. Quem não colocou parênteses. Fica observado. Ô, professor. Pois não. Mas eu uma coisa? Não. Infelizmente não. Quando tu não bota parênteses, o menos não fica elevado. Mesmo que a resposta final seja a mesma, tu tinha que escrever aquele número na fórmula de potência. Se tu não bota parênteses, tu não está colocando menos na potência, infelizmente. 1, 2, 3, 4, 5, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Né? Eu botei 8. 10 elevado a 9. X elevado a 9. Então. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 terço elevado à sexta. Aqui a mesma coisa, ó. Quem fez isso, ó, vai ganhar só metade, vai ganhar só 0,1. Parênteses era fundamental. 10, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 elevado à oitava. Quanto vale cada item, pessoal? 0,2. Toda questão que tem 5 itens, né, vale 0,2 cada item. Legal. E a última, aplique as propriedades de potências de mesma base. É a última questãozinha. Embora a gente tenha estudado ela mais em cima do laço para a prova, era uma questão bastante tranquila, né? Uma questãozinha que era só lembrar que na multiplicação a gente faz o quê com os expoentes? Soma. Mantém a base e soma os expoentes. Então vai ficar 2 na 7 mais 2, que é 2 na 9. É isso aí. 5 na quarta mais menos 7. Vai ficar 5 na 4 menos 7, que é 5 na menos 3. Se na multiplicação somos expoentes, na divisão, 6 menos 3 no expoente, 7 elevado a terceira potência, ou 7 elevado a 3. Ah, essa letra D eu acho que é a mais perigosa. Mantém a base e, já que é divisão, subtrai os expoentes. E aí ali o menos menos, ó, que perigoso. Fica 10 na menos 8, menos com menos? Mais 3. Menos 8 mais 3? Menos 5. 10 elevado a menos 5. É a resposta. E quando é potência de potência, como é que a gente acha? Mantém a base, multiplica os expoentes. E 2 vezes 9? 3 elevado a 18. Essas respostas circuladas são as respostas que tem que ter para ganhar o 0,2 para cada item. Fala, querido. Não tem problema, a gente pode escrever de ladinho, cara. Não tem problema nenhum. Ah, tem problema nenhum. Beleza, pessoal? Ó, fiquem com o gabarito aí então, eu vou distribuir as provas e qualquer dúvida tu tem que me chamar, hein? Thank you.